E atenção vocês, pais de adolescentes. O Ministério da Saúde divulgou uma nota sobre a vacinação deste público contra a Covid-19. E por isso agora chamo Beatriz Manfredini, que traz para a gente as informações. Quais são as recomendações dessa vez, Beatriz? Olha, Kalina, o Ministério da Saúde, ele revisou a recomendação de vacinação contra a Covid-19 para crianças e adolescentes de 12 a 17 anos que não tenham comorbidades. Ou seja, o Ministério da Saúde mantém agora a recomendação para que só esse público, para quem tem deficiência permanente ou alguma comorbidade, seja imunizado contra a Covid-19. Os outros adolescentes sem nenhuma deficiência, sem nenhuma comorbidade, não devem mais ser vacinados contra a Covid-19, de acordo com essa nota técnica do Ministério da Saúde, publicada ontem à noite. Essa nota, ela elenca alguns motivos para essa revisão na recomendação. Diz, por exemplo, que a Organização Mundial da Saúde não recomenda a imunização de crianças e adolescentes com ou sem comorbidades, que a maioria desse público não tem complicações da Covid-19, né, que se pega a doença tem alguma forma mais branda, mais leve, e também diz, entre outros motivos, que com o avanço da vacinação aqui no país, a gente já diminuiu muito o número de casos e de óbitos pela Covid-19. Essa nota, ela é uma resposta a um pedido do Conselho Nacional de Secretários da Saúde, o CONAS, que fez na segunda-feira, enviou um ofício para o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, pedindo para que sejam priorizadas as doses de reforço e também as doses de segunda dose da Pfizer para quem não tem a dose da AstraZeneca. Eles fizeram esse pedido, então, para que os adolescentes, as crianças e os adolescentes não sejam priorizados. E sim, quem precisa tomar essa dose de reforço, que normalmente é com o imunizante da Pfizer, né? A recomendação é que os idosos tomem essa terceira dose com o imunizante da Pfizer, e para quem está com falta de segunda dose de AstraZeneca, que também deve tomar a Pfizer, consiga se imunizar então, e não as crianças e adolescentes, já que de acordo com o Ministério da Saúde, eles têm menos complicações. A gente reitera, no entanto, que a Organização Mundial da Saúde, ela recomenda a vacinação em crianças e adolescentes, mas também faz essa ressalva, né, de que é melhor priorizar as doses de vacina para o reforço nos idosos ou para enviar para países que não tenham ainda muitos imunizantes, em vez de imunizar, então, esse público dos menores de idade, que é um público mais resistente à Covid-19. Então, essa é a nova recomendação do Ministério da Saúde, mas a gente lembra que muitos estados, como São Paulo, por exemplo, já imunizam crianças e adolescentes de 12 a 17 anos há algum tempo com essa vacina da Pfizer. A gente lembra também, Kalina, eu falo aqui de uma UBS na Bela Vista, na cidade de São Paulo, que as doses de AstraZeneca continuam escassas. A cidade de São Paulo amanheceu praticamente sem doses, então, para quem precisa tomar a segunda dose de AstraZeneca, continua aquele problema hoje, precisa tomar a segunda dose da Pfizer. Não tem AstraZeneca. Ontem o estado de São Paulo recebeu um carregamento do imunizante, mas esse carregamento ainda não foi distribuído. Então, para hoje, continua a aplicação de segunda dose com Pfizer, mas aí um dos motivos, então, elencados para que a gente suspenda essa vacinação em crianças e adolescentes sem comorbidades e sem deficiência e priorize a Pfizer para essa segunda dose ou para a dose de reforço em idosos, Kalina.